Pediu Christian. Josué brigou, brigou, sobrou pro Lázaro! Antônio Malvadão na disputa de bola com o Josué, ganhou, Antônio foi lá pra mexer no placar, pra fazer torcedor o segundo, aqui no ginásio de esportes. Ameaçou pro chute, chamou Gustavinho pra fazer gol do Lages. Gustavinho agora diminui, veja aí torcedor, ele tirou na boa, pé na direita, achou o canto certinho do goleiro, para diminuir. Perigo no lance, ajeitou, pediu e recebeu de longe para fazer gol! Gol! Gustavinho! Gustavinho marca o seu aqui na Arena do Clube Comercial. O Gustavinho vai pra galera lá no placar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 a 2. Gustavinho, nome do gol. Goleiro Linha tem dessa, né, Cleitura? Pro aplauso do torcedor aqui no ginásio Leomar Baré. Ele contra o Gustavo. Autorizado a cobrança do Gustavo com a perna direita, correu para a bola. Gol! Gustavo! Para a equipe de São José do Inhacorá. O Rodrigo foi bem na bola, mas não deu para o Gustavo, não deu para ele. Gustavo está empatando o jogo 1-1, Dondoni. Quem está aí posicionado para a cobrança é o camisa 8, Gustavinho, que vai encarar o goleirão Ceará, que já fez importantes defesas. Pênalti marcado. A arbitragem orienta o jogador para manter as distâncias. Autorizado. Vem o Gustavinho para a bola. Perna direita, ele com o Ceará e o gol! Quando falta 16:51 para serem jogados, Gustavinho. Sem muito perigo. São José agora enquadra com o goleiro Sanderson, Vini, Pitoco, Maiquinho e o gol. E agora o gol, e olha o gol, olha o gol. Gol! Gustavo! Quando no placar faltam 10:32 para o final do primeiro tempo. Contra a forte equipe de Agudo. Belo chute de perna direita fazendo esses 2-0, olha lá. Olha o escanteio cobrado, gol! Gol! Fíbio, o time de Botucatu cortou muito bem, senão era o gol do Ídio. É, tô aqui. Vai apertar a Fíbio lá. Olha o do goleiro. Olha o gol! Gol!